Você já recebeu alguma pergunta sem noção alguma vez na sua vida? Eu coloquei recentemente uma máquina lá de lavar de 7,5 kg para vender no grupo Bazar das Amigas, que é um grupo do Facebook de venda. Quando você não quer alguma coisa, você coloca lá para vender. Aí eu anunciei a máquina lá, até aí tudo bem, né? Só que de repente eu comecei a receber umas perguntas sem noção, tipo essa daqui, ó. Coloquei o valor, eu coloquei que eu estou vendendo. Qual que é a dúvida? Se eu estou vendendo mesmo?